E olha só que tem presente aqui na Desbrasa pra você. Olha só os coelhinhos aqui pra você vir, aproveitar e comprar. Presentear a pessoa que você tanto gosta com o carro da linha GM. E aqui na Desbrasa você pode comprar com aquela taxinha de 1,99. Continua, viu? Só dá 20% de entrada, pronto, você já entra na taxinha. Isso, Simone? Tudo bem? Vem pra cá. Tudo jóia. Vem pra cá. Enquanto meu câmera mostra esse carro lindo, eu quero que você fale um pouquinho dele pro pessoal. É uma Volkswagen GLS 1,6, 8 válvulas completa. Aritrio, por R$26.600. Olha o preço, R$26.600. É presente de coelhinho da Páscoa pra você. E tem mais, olha, você que sonha com um super carro. Ele já tá com laço e tudo, gente. Eles capricharam aqui no presentão que você pode oferecer pra pessoa que você gosta ou pra você mesmo, não é mesmo? É mesmo. Então, Lúcia, vamos lá. Quantos mesmos, hein? Esse é mesmo? Carro, ele sai R$30.300. Vamos falar um pouquinho dele. É um Vectra GL, né? Ele tem direção hidráulica, travas elétricas. Modelo 2000-2000. Agora, a partir de R$30.300, okay, né? Ok, o carro pode vir com ar-condicionado, tudo a partir de R$30.300. Uma beleza, gente. Aqui, aceito ser usado como parte de pagamento também. A Cazui tem mais promoção aqui pro pessoal. Tudo bem com Bom, você? Vamos lá. Fala um pouquinho, Cazui. Duas portas, ar quente, protetor do cárter, acendedor de cigarro e pintura perolizada para R$14.080. R$14.080 e não para por aí, não. Você não quer comprar seu zero quilômetro agora? Fala assim, ah, eu quero comprar um seminovo. Tem seminovo aqui na promoção também, né? Vamos apresentar para o pessoal, fala aí. Esse é um Monza GLS 2.0, 9596. Ele é completo, inclusive com toca-fita de fábrica, tudo, tudo, tudo. Quanto você está fazendo esse? Esse carro a 13.900 é o preço da tabela do Jornal do Carro. 13.900 e não tem só esse não, tem muito mais aqui para você. Venha para cá, você não vai viajar, aproveita aí o feriado, venha até aqui, venha fazer seu test drive, traz o seu usado como parte de pagamento e fecha um excelente negócio aqui na Desbrasa. De segunda a sexta, das 8 às 19h30, sábado e domingo, das 9 às 18 horas, Avenida Dom Pedro I, 329, no Ipiranga. O telefone de vocês qual é? 6915-6400. Desbrasa, aproveite!